Agora nós vamos colocar imagens da coleção de violas do Cláudio aqui para ele mostrar, porque eu queria que depois até você falasse sobre a viola Queluz, que parece que foi a primeira viola que chegou ao Brasil, né? Vamos ver se a gente tem imagem dela aí, para a gente prestar atenção. Vamos colocar as imagens? Tá aí. Essa que é a Queluz? Essa é a viola legítima, né? De Queluz. Aí tem várias violas, né? Então, através da exposição, eu conto um pouco a história da viola em Minas, né? E procuro contar também algumas violas do Brasil. Então, nessa exposição aí, tem violas de Minas, das violas de Queluz, que são as primeiras violas que vieram de Portugal, né? Na verdade, as violas de Queluz, eram confeccionadas em Costa de Lafayette, que antigamente chamava Queluz de Minas, daí o nome violas de Queluz, né? Então, ali nós temos vários exemplares. Tem exemplares da Serra do Cipó. Essa viola aí é uma viola confeccionada pelo Zé Coco do Riachão, que está lá na exposição, não trouxe ela, né? Que faz parte do acervo. E ali nós temos algumas formas, essas formas foram confeccionadas, que o Zé Coco utilizava para fazer as violas. Ah, é, porque o Zé Coco fazia, né? Ele era luthier, né? Ele era considerado o artesão dos sons, né? Porque além de tocar, ele confeccionava violas e rabecas. Essa exemplar aí é uma viola lá da Serra do Cipó, inclusive eu trouxe ela aqui para estar mostrando. Essa é uma outra viola de Queluz, aquela que passou, que é de outra família, que são duas famílias tradicionais de Conselho Lafayette, que é a família Meirelles e família Salgado. Né? Então essa daí é uma viola que representa já a Serra da Canastra, que fica lá na cidade de Piuí. Então o acervo ele tem vários representantes. Através do instrumento eu quero contar a história da viola de Minas e brasileira. E o seu sonho é montar? O seu sonho não, a sua meta. A minha meta. Porque agora já nem é sonho mais, vai ser realizado. Você montar um museu, né? Isso. O que está faltando, hein, Cláudio? Está faltando é um pouco assim de... um pouco mais de vivência, né? Porque eu comecei há 6 anos, né, a tocar o instrumento e a pesquisar sobre a viola. Então, acho que ainda está um pouco cedo, né? Mas assim que eu senti que está na hora, porque primeiro eu quero mostrar essas violas através de exposições. Com certeza. Agora, vamos mostrar essa rabeca aí. Pega ela para os meninos mostrar. Você nem toca, né? Não, rabeca eu não toco. Né? Então, essa aqui é uma rabeca confeccionada pelo Zé Coco do Riachão. Né, é uma rabeca de aproximadamente 50 anos, quando eu morava em São Pedro da Garça. Então, é uma obra de arte, né? Você pega aqui esse acabamento aqui da Voluta, né? Então, o Zé Coco era autodidata, analfabeto, mas era uma pessoa fantástica. A intuição dele é uma coisa fantástica. Nossa, né? Ela é tanto considerado o Beethoven, né? E o artesão dos sons. Essa viola, essa rabeca aqui, eu mandei dar uma revitalizada nela, para um grande luthier mineiro, então isso deu uma revitalizada só para... para proteger o instrumento. Eu fico imaginando seu xodó, né? Agora, e as cores ali, até que a gente viu abrindo as imagens, das fitas, né? Isso. Isso já foi contado aqui no programa, francamente eu não lembro, mas para quem não viu. Porque cada cor dessa tem um significado, né? Tem um significado. Né? Porque a viola é um instrumento que ela vai desde do, nossa, do religioso... Nossa, essa viola é linda, hein? Ela vai desde do místico. Essa parece Queluz toda... Ela é de Queluz. Ah, ela é de Queluz. Olha que linda, gente. Vamos mostrar, porque está aqui. Olha o desenho dela. Essa aqui é uma viola legítima de Queluz, né? Esses desenhos que você está vendo aqui chamam-se marchetarias. Então, essa aqui não tem tinta, que são madeiras entalhadas. É madeira entalhada. Nossa, né? Que lindo. Então, esse senhor confeccionou essa viola. Ele tem uma história que ele tocou para Dom Pedro II. Inclusive, Dom Pedro II cita isso no diário dele. Foi em 1881. Né, na passagem de Dom Pedro II por Queluz de Minas, na época, né? Então, ele tocou para Dom Pedro II e começou a fabricar instrumentos para a corte. Interessante. Agora vamos falar das cores. Tá. As fitas aqui, né? Muitos violeiros, como o Zé Coco, usavam para enfeitar a viola. Né? E o outro já tem um significado religioso ou profano, né? Então, a rosa, né, é São José, né, pai de Jesus. A branca, Jesus Cristo. A marrom, para tirar mal-olhado, né, como o chocalho de cascavel, que todo violeiro usa dentro da viola, serve para tirar mal-olhado. A azul, a verde e a vermelha significam os três reis magos. Né? E a amarela... Só um minutinho. Então, a vermelha, a verde e a amarela são os três reis magos. A branca, Jesus Cristo. A marrom significa para tirar mal-olhado. E a rosa significa São José. Eu estava me fazendo confusão por causa da azul, que significa Nossa Senhora. Né? Então, e todo violeiro que se preza não utiliza a fita preta. Porque o violeiro que ele utiliza a fita preta é o que tem o pacto com coisa ruim. Entendi. Que isso é uma coisa que existiu e ainda existe ainda. A hora que você olhar um violeiro tá com fita preta, você desconfia dele. Sai de perto, porque ele tem um pacto. Né? Então, esses pactos são coisas que eles faziam mesmo. Faziam, né? Mesmo, faziam. Não é história, não? Não, isso não é história. Então, e tem essa vários. Coisa, tinha uma história também que
o violeiro, para ficar bom mesmo, ele pegava uma cobra coral, isso, que é venenosa, né? Pegava, passava de uma mão para outra para poder tocar bem, é verdade? Então você pega com a mão, primeiro você pega com a mão esquerda, com a ponta dos dedos, na cabeça dela, para não te picar, né? Senão já era, né? Ainda mais a coral, que é a mais venenosa do Brasil. Então você deixa ela entrelaçar nos seus dedos. Muda de mão de novo e deixa entrelaçar de novo. Depois você solta ela. Uhum. Se ela não te picar, aí você já tem o dom da viola. Opa! Agora, já que você tem o dom da viola, toca aí uma curtinha pra gente, só um trecho. Deixa eu pegar outra viola aqui. Ah, é? Essa aí você toca também, não? Eu toco nela, mas ela não tá ligada, sabe? Uhum. Então, assim... Então, vamos. Viola... Olha, enquanto isso, o José Jeová, do bairro Lourdes, falou: Roberta, tem imagens do Zé Coco do Riachão se apresentando do evento? Lá no festival vai ter imagens? Parece que vão estar passando alguma coisa. Vamos, inclusive, terminar, gente, o programa. Nós temos que terminar rápido. Vamos repetir aquelas imagens do Zé Coco. Ela tem um minuto e pouquinho, né? Porque aquilo é lindo, é, né? Pra gente matar a saudade. Aquilo ali foi gravado em 97. Pois né? É. Ele faleceu em 98, setembro. Foi um ano antes, né? Um ano então, antes. Então vamos lá. Debaixo de sol e chuva, pra ganhar pouco dinheiro. Na subida da ladeira, na descampa da chapada, passa dois peões pra frente, pra contar essa boiada. Tá faltando é um boi preto, ai ai, que é o mais bonito da boiada. Do macho, na estrada eu voltei, cheguei na beira do rio, na beira do rio cheguei, joguei o meu macho na água, ai, ai, e pro outro lado atravessei. Fui chegando mais pra perto eu fui chegando, vi uma moça na janela, moço tá caçando, tô caçando é um boi preto, ai, ai, e na boiada tá faltando. Moço, você desapeia, que papai tá pra chegar, enquanto papai não chega, tem café pra nós tomar. Já era de tardezinha, ai, ai, eu resolvi, foi repousar. Opa, que bonito.